Olha só o que eu consegui, meu parceiro. Bravox Endurance. Meu irmão, tá em estado de o 100% original. Já dei uma checada aqui na bobina. A bobina tá bonita, cara. Isso aqui foi cedido pelo parceiro, o Ricardo, da RD Caixas Automotivas. Vou deixar o endereço dele aí, ó. Cara que abraça minhas doideiras aí, meus projetos. Ele me cedeu para fazer a análise completa e fazer uma caixa para ele ouvir. E te digo, tá? Esse aqui eu vi o lançamento e ouvi assim que lançou. Ô, tempo bom, hein, parceiro? Então vamos lá, vou dar uma limpada. Porque tava parado com muita poeira, né? Vou dar uma limpada, uma caprichada, vai ficar zerado. Vou fazer a análise completa desse subwoofer épico. Segue o vídeo. Valeu! Tá aqui limpinho, tem muita informação sobre esse subwoofer aí na rede. Deixa eu travar o zoom aí, vai ficar maneiro. Tem muita informação, porém poucos sabem a tecnologia que a Bravox desenvolveu. Ele é pesquisa e desenvolvimento e diante disso criou esse subwoofer. Cara, pouca gente sabe, pouca. Eu tive o privilégio de ouvir ele no lançamento. Esse lançamento e ouvi-lo em carros, cara, era usado tanto quanto o trio, mesmo sabendo que era um subwoofer para som interno, mas usava como trio também, tá? Bem, esse aqui eu descobri numa etiquetinha que eu consegui desdobrar aqui. Ele é de novembro de 2008, a fabricação dele. Tá novinho, cara, tá impecável. Ó. Bem, eu vou falar algumas coisas referentes a esse subwoofer, porque a partir desse momento, quando você souber o quanto tecnologia tem nesse subwoofer, você vai ter outros olhos para ele. Se liga. Ó, para começar, eu baixei até o manual, cara. Para começar, esse falante, quando lançou, tinha 3 anos de garantia, tá? Para qualquer problema de fabricação. E ele é 100% desenvolvido pela Bravox, pesquisa e desenvolvimento. Na época eles colocaram, olha só, na borda, eles colocaram esse na borda, na suspensão, além de alto relevo, né, construindo em alto relevo o nome do produto, tinha um material chamado TPR. O que seria o TPR? Material de borracha termoplástico, macio, que possui elasticidade de borracha sem vulcanização, quer dizer, sem alteração da borracha, e pode ser processada diretamente, no caso a modelagem, né? Como modelagem por injeção, extrusão, modelagem por sopro, etc. Bem, já começou bem, né, parceiro? Cordoalhos. Confeccionada de liga de cobre cádmio, com capa de nylon de alta flexibilidade. Meu irmão, esse falante de 2008 e as condições da cordoalha são praticamente zero, cara. Olha aqui, ó. Olha lá o brilho, cara. Olha lá. Tá zerado, cara. Bem, esse manual com certeza foi feito por algum engenheiro, porque aqui não tem marketing, entende? Não tem mentira, não é papo furado, entendeu? Você vê um produto com palavras tão bonitas falando sobre ele e assim, e não é a realidade do produto, né? Enfim, vamos lá. Bobina, meu irmão. Essa bobina aqui enrolada sobre forma de fibra de vidro, meu irmão. Só que não dá o tamanho, né? Só diz que é grande no manual. Suporta temperaturas de até 250 graus. Na época os caras realmente
Não estavam de bobeira, não, cara. Cone parabólico rígido. Aqui, ó. Esse aqui é patenteado pela Bravox, tá? Não tinha cone na época do seu lançamento. E tem umas paradinhas diferentes nele aqui, ó. Cone hiperrígido de perfil parabólico, né? Aqui, ó. Sem o domo. Multifaceado. Injetado em PMGS polipropileno mica e microsferas de vidro. É, parceiro. Olha aí. Que cone diferente, né, meu irmão? Fala aí, você já ouviu tanta informação desse subwoofer aqui? E tá no manual, hein? Enfim, vamos lá. Carcaça monobloco moldada em alumínio. Essa carcaça aqui não existe em outro lugar, tá? O desenho é exclusivo da Bravox e é de alumínio. E realmente, você vê que a parada aqui é exclusiva. Não dá para ver outro desenho do corpo de um outro subwoofer. Eu particularmente nunca vi. E eu acho que se copiar aí vão tomar um processinho, né? Tem isso também. Aqui é o respiro, né? Que já tá abaixo da centralina, né? E tem mais uns sisteminhas aqui, ó. Terminais folheado a ouro. E antigamente era mesmo. Antigamente era mesmo. Você vê aqui, ó, que não tem uma oxidação, cara, no terminal. Impressionante, cara. A qualidade era realmente, na época, não visavam tanto custo, né? O mercado é outro, consumo é outro, né? Ventilação periférica da bobina móvel, que é aqui embaixo que eu vou te mostrar, ó. O ar bombeado pela parte central do cone passa diretamente através da bobina móvel, reduzindo sensivelmente sua temperatura. Essa parte aqui, ó, o desenho, ó. Exatamente essa aqui, ó, que ele está se referindo, ó. Existe o sistema de respiro também por aqui, além daqui de cima, né? Bem, vamos lá. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui. Ah, e o polo estendido, claro. Polo estendido que garante fluxo magnético simétrico, resultando em baixa distorção. Contribui para a absorção do calor gerado da bobina móvel, melhorando a capacidade do subwoofer de suportar potências elétricas altas. Olha só, dá para perceber pela centralina. Olha só onde ela tá, ó. E olha aqui o corpo. Ó, viu ali? Bem, infelizmente, o manual não informa sobre o material usado na centralina, que parece uma borracha isso aqui. Não é nada parecido com o que tem no mercado hoje. E eu, por curiosidade, com certeza eu irei ligar para Bravox e tentar pelo suporte técnico procurar saber essa informação aqui, que eu fiquei curioso mesmo. Bem, cara, tá aí. As tecnologias que existem nesse subwoofer de 700 watts RMS bobina dupla, e que agora, a partir de agora, eu vou extrair as informações e não vou comparar vou trair os parâmetros, não vou comparar com o manual. Você já me conhece, você sabe que o que vale para mim é o que está sendo extraído aqui, na hora. Beleza? Vou fazer uma caixinha e dar prosseguimento aí a parte técnica desse subwoofer Bravox Endurance 2K. Beleza? Valeu!